Buenas noches a todos y le voy a pedir un momentito de atención, por favor, un segundo para hacer un anuncio. El día 12 de noviembre está previsto la realización de del Día de la Cerveza, la Fiesta de la Cerveza o la Fiesta del Oktoberfest. Le vuelvo a recalcar, el día 12 de noviembre el CTG está realizando la Fiesta de la Cerveza o el Oktoberfest. Así que ya pueden ir aquellos interesados, familia, el que quiera auspiciar, el que quiera apoyar, pueden contactarse con la Secretaría. Vuelvo a decir, el 12 de noviembre vamos a tener aquí en la Expo Santa Rita la Fiesta de la Cerveza o el Oktoberfest. Mucha cerveza, obviamente, rica comida, baile, para compartir con toda la familia. Y quiero hacer un pedido muy especial. El éxito de la Farroupilha, primeramente, es porque ustedes están presentes aquí con nosotros. También por el grupo musical, por los chicos que danzan. Pero pido un fuerte aplauso para todos aquellos que están involucrados en realizar la comida, que desde la mañana temprano están allí trabajando para que tengamos una rica comida, una rica cena. Un aplauso, por favor, para ellos. Gracias, ¿eh? Y los esperamos el 12 de noviembre aquí para disfrutar y bailar. Gracias. Nossos agradecimentos de coração em nome da patronagem deste galpão. Agradecemos a Farma Vida, Fermaco, ATP Redificadora, distribuidora Top, ADM e Cervalessa, Rena S.A., Oasis Bairro Privado, Base, juntamente com a equipe de Carlos Bazejo, Francisco Mesomo e família, juntamente com a Ouro Verde, Jaime Ramos e família e Hotel Costa Esperança. Os apoiadores aí da Semana Farroupilha, juntamente com Max Silos, Unijet, Máquinas e Serviços S.A., a Casa da Lavoura, Ingesmil, Santa Rita Câmbios, Grupo Mercofer, Supermercado Quatro Hermanos, KS Contadores, Comfort Tapiçados, Álvaro Automotores, Cotripar, Zimmer e Refrinar. Também sempre disponibilizando, em nome de Matriz Soja, Supermercado Primavera, Marlise Decorações, Iga e Dálmata Pet Shop. Os apoiadores da cena da Semana Farroupilha. Bueno, já estamos tudo ok para chamar aqui nesse tablado para ver a apresentação do grupo da Invernada Adulta. É hoje, Denilson? É isso aí, Darvinha. Invernada Adulta do CTG Índio José.
Mais uma vez, nosso buenas noites, em nome do CTG de José. A Invernada Artística na correria, né, gurizada? Uns trabalhando, uns para um lado, outros para o outro. Conseguimos juntar e vamos fazer mais uma, umas duas danças, três danças, quatro danças. Queremos agradecer a todos por participarem desta linda festa junto. CTG, Índio José e a patronagem e todos os sócios, de certeza, de parabéns. Que festança mais linda, que capricho, que requinte de festa, que luxo de festa. Digo isso pelas famílias que fazem parte deste momento. Digo isto pelas famílias que fazem parte deste momento. Então nós vamos dançar, apresentar a vocês temas de pesquisa do nosso mestre João Carlos Paixão Cortes e Barbosa Lessa, vestimenta, algumas, a maioria, figurinos de Marina Paixão Cortes, aos cuidados de tio Carlinhos e tia Elisa. A parte coreográfica para o palco, de responsabilidade de tio Carlinhos, de Elton Carlos. Gurizada, vamos subindo para o palco. Yasmin, vamos subindo. Hoje nós iríamos dançar uma dança especial. Como umas prendas tinham compromisso para o outro lado, vamos deixar para amanhã, talvez, se dá tudo certo. Mas, afinal, depois das danças, vamos apresentar um tema do ciclo do tropeirismo, que é a dança dos facões. Me diga, moça bonita, onde é a tua morada? Me diga, moça bonita, onde é a tua morada? Pra quem tem cavalo bom, pra quem tem um galope, não é nada. Pra quem tem cavalo bom, pra quem tem um galope, não é nada. Chimarrita, vou cantar, ainda hoje não cantei. Chimarrita, vou cantar, que ainda hoje não cantei. Deus te dê muito boa noite, chimarrita, que ainda hoje não te dei. Deus te dê muito boa noite, chimarrita, que ainda hoje não te dei. Chimarrita morreu ontem, ontem mesmo se enterrou. Chimarrita morreu ontem, ontem mesmo se enterrou. Quem falar da chimarrita, quem falar, leva o fim que ela levou. Quem falar da chimarrita, quem falar, leva o fim que ela levou. Chimarrita, moça bela, quem te trouxe lá do rio? Chimarrita, moça bela, quem te trouxe lá do rio? Foi o velho marinheiro chimarrita na proa do seu navio. Foi o velho marinheiro chimarrita na proa do seu navio. Aplausos!